Hoje, meus amigos, estamos aqui iniciando mais um vídeo de CashCraft pro canal. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva, ativa as notificações e compartilha esse vídeo com um amigo seu. Tá esperando o quê, mano? E, bom, hoje eu vou dormir, porque, mano, a gente sempre precisa estar dormindo. Mas, oxê! Que é isso, Tomé? Oh, ele vende... Nossa, ele vende picareta com eficiência... Ah, tá, mas precisa de um livro de eficiência 5, ele troca por eficiência 6, ó, é da hora, sim, tem. Sim, ó, ele tem o Fortuna 4 também. Ô, dá pra pensar em trancar ele? Será que ele some? Cara, é o pior que eu não sei, velho. Consegui dar pra pegar ele no colo. Pera aí, vamos tentar... Tranca ele aqui, ó, quer ver? Deixa... Não, aqui não. Vamos colocar ele aqui, ó. Caramba, mano, apareceu o maior bicho do nada. Eu ia começar o vidão aqui pra vocês, só que antes de qualquer coisa, já deixa aquele like, mano. Ativa as notificações. E, velho, deixa eu já colocar aqui um vidrinho pra poder tampar ele ali bonitinho. Coloca lá, coloca lá. Vai ficar aí agora. Se não sumir, tá bom. Pelo menos cara, tentou. Acho... Não, porque depois dá pra tentar fazer uns negócios aí, mano. Vai ser bom demais, hein? Nossa, seria bom se tivesse aquele modzinho de transferir, né? O encantamento. Véio. É, aí seria bom. Conhece meu bichinho aqui, o Perninhas? Nossa, véio, parece um ratatá, né? É uma mini capivara. Ou porquinho da Índia, como você preferir chamar. Mini capivara. Bom, mas vamos lá. Cadê? Mas o que que tu tem aí pra me oferecer? Gente, pra quem não tá entendendo... Eu vou deixar aqui, ó. Você, ó. Dá um danidinho aí. Eu acho que esses daí, não sei se você já tem, cara. Eu peguei tem e... garra, tem duas garras diferentes. Tá, deixa tem, eu pegar aqui. Vinha, aí, ó. Deixa eu dar uma olhada. Eu pedi pro Tomé trazer alguns itens pra mim, porque, mano, tá faltando algumas coisas, então eu vou ver se eu pego mais algumas com ele. Tem a garra. O que que essa garra aqui faz, você sabe? Cara, essa garra, eu acho que ela tá meio bugada, mas ela tá multiplicando o XP dos minérios, velho. Munich multiplica o XP do minério e multiplica o XP que você pega no mob. Caramba. Você tá com quanto XP agora? Eu tô com 13. 13? Cara, eu sei que de vez em quando, dependendo de se você morre com ela, se é equipada, às vezes é um negócio meio assim, acho que ela buga o XP e multiplica mais ainda. Aí, de vez em quando, tipo, você pula de uma quantidade de XP pra outra. Eu não sei muito bem como funciona essa garra, não, porque o conceito dela não tava batendo com o que era pra funcionar. Ó, tem essa daqui que é dourada. É, essa daí ela aumenta mais 4 pontos de dano. No caso, ela tipo, transforma uma espada de madeira em uma de diamante, quando tu usa. Agora tem as garrinhas, que eu vi muita gente com essas garrinhas. A garrinha, essa daí é diferente. Tem a verdinha, que ela faz você bater mais rápido. E essa daí bate na madeira com essa daí na mão. Tira o Atomic. Bate com ele. Quebra mais rápido. É isso? É, também, ó. Mas quebra isso aqui. Bate com a mão. Nossa, que da hora. Aí ela transforma sua mão em picareta. É da hora, mas não é tão útil, né? É. A gente que sempre tem uma Atomic Disassembler no bolso é diferente, mas é... Então, tem essa, né? No começo do jogo ela até que era boazinha, né? É, eu isso daí que ele falou a verdade. Mas, por enquanto, assim, no momento que estamos, eu acho que não é tão boa assim. Mas você não tem mais nada? Algo pro pé, pra botinha? Você não tem nada pra botinha? Eu tenho, claro. Ó... Aqui, pra mim, ainda falta o body, o bracelete, os anéis e o charme. Se você tiver alguma outra coisa interessante, o double jump eu não quero trocar. E... aí só se os outros, se tiver alguma coisa aí, eu tenho interesse. Agora, a botinha, eu não sei se eu troco, porque a botinha eu corro rápido, né? É, eu tenho essa outra bota aqui, ó. Só que eu não sei se você vai curtir esse negócio aqui. Ela evita eu tomar o dano de queda inteiro. Ah, não, mas é que daí eu peguei o guarda-chuva, né? É. De vez em quando eu esqueço de usar guarda-chuva, então eu prefiro usar botinha. Ah, mas eu fiquei bonitinho com essa botinha, ó. Tô parecendo um hobbit de verdade daí, pezudo. Não, mas vou continuar no meu Jordan. Tá, pera aí, Bidinho, deixa eu ver o que eu tenho aqui de outfit pra você. Olha, eu tenho algumas coisas novas aqui. É, ai, que chegaram aqui, só que assim, essas outras aqui são mais salgadinho preço.
Ah, pera aí. Tá, não, mas... Ó, não, mas pense. Isso aqui, como é só eu que tenho, você vai ser o primeiro a ter e o único a ter. Exclusividade, entendi, entendi, exclusividade, entendi. Exclusividade. Ó, esse aqui é um colarzinho, aquele escorredor de MC. Não sei se tu curte. Nossa, esse aqui deixa invisível? Não, invisível não, invencível. Tipo, ó, vou te bater. Deixa o cachecol equipado, deixa o cachecol equipado durante o tempo. Tá, eu vou dar um tapinha em você, você vai ver quanto que eu vou te dar de dano. Tá vendo que a quantidade de hit que eu te dou? Agora aqui pra colar. Pô, esse aí é do bom. Esse aí é bom. Esse é diferenciado. E eu tenho um rarinho aqui, cara. Eu tenho um rarinho. Por enquanto, se você tiver ele aqui, você fala o primeiro. Você é o primeiro a ter. Tá, deixa eu ver. E o que que ele faz? Nossa, ele até brilha. Ó, olha a conquista. Não. Pera aí, Spider-Man. Aí, mano. Nossa, aí você tocou no meu ponto fraco. Não, mano, ele me deu um negócio de Homem-Aranha. Passive. Clamber Walls. Ah, nossa, mano, que louco, velho. Nossa, Zé. Tenta isso, né, parei. Nossa, mano. Nossa, é meu. Esse aqui é meu. Não vou nem te devolver mais. Ai, tudo bem, velho. Não, vou te devolver aqui seu colarzinho de ouro, porque, né? Mas... Ó, né? Ah, o gancho também. Eu fiquei com o pistão. O pistão é pra mão também? É pra mão. Ah, não, mas não quero, não. Coloca na segunda mão. Não, mas eu não quero. Vou... Ah, na segunda? Deixa eu ver aqui. É, da knockback do mesmo jeito. Ah, não, mas eu não quero, não. Tô, tomei. Tem mais algum? Mas, mano, olha... Mas peraí, quanto que é o preço dessa aranha aqui? Rapaz, a aranha, ó. Eu sei que essa luvinha é amarelinha, eu tô cobrando 15 conto. Não, suave, suave. Mas essa aranha aí, mano, essa aranha aí tá 30 merrel. Ah, eu achei que era mais. Ah, que isso. Cadê? Mas não tem mais nada, anel, é só isso. Acabou a firma. Ah, peraí. Não, que isso. Eu hoje eu tô a fim de gastar. Ah, João, tá podendo hoje, hein? Nossa, tá vendo, né? Retorno na grana. Cara, mano, olha isso aqui, velho. Não, mano, muito doido, velho. Ó, tem esse aqui, ó. Cadê? Peraí. Ó, tem esse aqui. Testei. Ah, Night Vision. Ah, esse aqui é bom pro meu zóio, hein? Pô, esse aqui é legal. Gostei. Bom, eu tenho outro aqui, mas acho que você não vai se interessar nesse aqui, não. Vamos mais dar uma olhada. O que esse aí faz? Slow Falling. É... Só pula sem ovo. Tá, Slow Falling. Cara... Eu tenho tipo 50 de 100 balas. Aí eu nunca mais vou precisar do guarda-chuva. Eu acho que talvez eu fique por enquanto. Olha, eu acho que talvez eu fique com esse aqui de Slow Falling, viu? Fica? É. Porque daí eu não preciso ficar carregando guarda-chuva, ó. É, realmente. Daí você é. Nossa, e olha isso aqui. Pera. Ó. Ah, molecote, eu posso ficar na... Ó. Toma, eu sou aranha. Bom, eu acho que não tem mais nenhum, né? Os únicos espaços que eu tenho aqui agora é peitoral e bracelete. A não ser que você tenha alguma coisa inovadora aí, da hora. Deixa eu ver aqui. Não, esses aqui, igual assim, a aranha, assim, sempre que você tiver, já saiba que eu sou prioridade. Tudo bem, velho. Então você vai ser o primeiro que eu vou tirar dinheiro, hein? Não, pode vir. Pode levar tudo meu dinheiro. Demorou, velho. Cara, acho que por enquanto é só isso aí, mano. Assim que eu tiver alguma novidade, alguma coisinha bacana... É só isso. Então, vamos lá. Vamos aos preços. Ó, eu peguei a aranha. Sim. Eu peguei a mãozinha aqui de ouro. E os dois anéis. É isso? Isso. Tá. Qual que foi o anéis que você pegou? Eu peguei o de visão noturna e o de Falfelling. Tá bom. Cara, acho que cada anelzinho eu vou fazer por 20 pra você ver.
Caranelzinho. É. E. Tá. O cordãozinho vai ficar 30, porque o cordãozinho tá chato de achar. Eu acho que eu achei dois cordões. Tá, então 70. Isso. E mais a novinha, que é 15. Então, 85. Faço por 80. 80. Ih, rapaz. Humilde, humilde. Ó, então tome. Aí, 80 na mão. Obrigadão, velho. Eu que agradeço. Corta seus poderes de Spider-Man. Não, lógico, mano. Eu vou mostrar isso aqui pra todo mundo. Ó. Oi, e combinou, velho. Combinou com a roupinha, mano. Lógico, mano. Eu nasci pra ser o Homem-Aranha. Só ainda não fui picado. Eu só queria entender o que é esse meu cinto aqui. O cinto é por causa... Ah, é por causa do potinho. Ah, mas não dá nada, não. Porque senão ia ficar estileiro, ó. Não, não. Sim, eu tô ligado, mas é que, pô, quanto mais apetrecho aí, mais a grife pega, né? Vou deixar assim por enquanto, depois eu coloco, ó. Ó, que isso, muito bonito. Vamos botar umas coisinhas bacanas mais pra frente, hein? Daí não, eu vou trazer coisa boa, hein? Aí liga nós. Tamo junto. Não, mas abraço, rapaziada, que eu preciso agora tocar a obra lá. Valeu, mano. Aí o narigudo tá ali ainda. Valeu, mano. Valeu, valeu. Bom, gente, fiz algumas aquisições, não deu nem pra mim começar o vídeo direito, mas nós fizemos algumas aquisições aqui. E, cara, não sei o que tá acontecendo, mas o bioma tá virando uma loucura, cara. Tá nevando, a casa da Duda e do Account aqui já virou um ringue de patinação, mano. Eles nem estrearam a casa deles direito ali, já tá um negócio louco. Agora, eu não entendo por que tá acontecendo isso, mas a fábrica do Baixa, ela meio que, mano, deixou tudo azul. Eu não sei se é a fábrica do Baixa, aparentemente é, porque, mano, tá começando daqui, tá indo lá pra minha casa e... E, velho, eu vou devolver aqui a Atomic, a coisa pro Baixa, porque a gente tava fazendo alguns testes aqui no servidor, porque aqui tá tendo um grande pico de energia. Vocês podem ver que, mano, tá dando até uns berego-tego. Então, tipo assim, talvez a fábrica vai ter que ser demolida aí, eu não sei. O que estava dando a minha empresa aqui, ó, danadinho. Não, sua empresa aqui, né, a gente tá estudando ela, mas talvez ela tá com os dias contados, né? Você sabe muito bem disso. Que ela tá... não, ela tá aí colocando em risco a vida dos cidadãos. E você tem que ver isso daí. A gente ainda vai estudar ali, tava conversando, mas depois eu vou ver direito isso daí, viu? Um geradorzinho de etileno não mata ninguém, não. Não, mas aí você tem que fazer um pouco mais longe, né? Pra não colocar a vida de ninguém em perigo. Não, mas ele não emite radiação, não. Radiação, eu vou fazer 10 mil blocos daqui, confia. Não, tá bom. Porque se chegar a radiação aqui na minha casa, eu mato você. Não, peraí. Mas você vai estar morto pela radiação. Não vou. Tô protegido. Tá. Então, fé em Deus. Bom, mas vou nessa aí que eu tenho que trabalhar. Beleza, depois eu vou lá ver seu projetinho. Bom, mas gente, seguinte, eu peguei a Digital Miner no último episódio e eu fiquei bastante tempo com ela aqui trabalhando. Inclusive, ela já tá até no segundo lugar e eu queria mostrar pra vocês, né, mano, tudo o que eu peguei, tudo que eu consegui, tudo o que eu conquistei. Então vamos lá, rapidinho, que inclusive eu pego algumas coisas que eu tô bem ansioso pra poder pegar, né? Deixa eu já vir pra cá. E, cara, é o seguinte. Aqui tem o novo lugar onde eu coloquei a minha Digital Mine. Vocês podem ver, cara. Tem 42 ores de diamante. Onde, tipo, eu tenho o Fortune 3 aqui que a Duda lançou pra mim. Tudo. E essa aqui, mano. Essa Digital Mine eu consegui colocar ela pra ficar desse jeito. A outra, ela tá lá. Então, tipo assim, mano, tem muito minério. A gente vai conseguir transformar muito diamante. E eu queria poder aproveitar pra poder fazer algumas coisas, né, mano? Foi adicionado um novo baú, aonde dizem que é muito melhor, e eu tô pensando seriamente em fazer esse baú. Só que pra poder fazer ele, mano, vai ser um negócio um pouco diferente aí, cara. A gente vai precisar de bastante madeira. Eu não sei se fazem com outras madeiras. Pelo que eu tô vendo, é só o hack mesmo, padrãozinho. Então, mano, eu queria hoje, pelo menos, começar a mexer com algumas coisas lá de casa. Pra começar já o processo de guardar as coisas. Porque eu não posso deixar esses itens aqui perdidos, né? Eu ainda não sei exatamente como eu vou transportar ele. Eu tenho uma ideia, né? Com uma caixa lá, um negócio muito louco. Depois eu dou uma olhada ali. Mas tem essa caixa. Tem também aqui os meus irons. E a gente, cara, por incrível que pareça, vai precisar de bastante iron. Tem alguns ali, mas eu acredito que a gente vai precisar de mais.
Mas agora, antes de tudo e mais do que nada, cara, é bom. Eu acho que eu ter ficado com esse anel de Falfelling, que eu não preciso ficar andando com o guarda-chuva na purunga. Eu preciso fazer bastante disso daqui, depois ainda tem os upgrades pra poder fazer. É um pouco caro. Não, é tipo assim, gasta bastante ferro. Mas, né, falam que é melhor. Eu acho que vai ficar mais bonito aqui do que os baús. Vamos fazer um teste? Vamos fazer um pra gente ver como é que fica. E aqui em cima, rapaziada, tá o começo do projeto, entendeu? Tá o comecinho ali, que logo, logo eu vou mostrar pra vocês em mais detalhes, tá ligado? Eu vou colocar por enquanto, mano, meu dinheiro pra não ficar perdendo, eu vou colocar tudo aqui no Ender Chest, né? Então vamos lá, deixa eu ver uma coisa. Tá, eu não tenho tanta madeira assim, mas eu tenho um tanto legal. Deixa eu só fazer o seguinte. Será que funciona? Pera aí, será que vai funcionar com a... Nossa, agora eu preciso tomar cuidado, mano. Se toda vez eu for ficar subindo assim, vai ser tenso. Bom, mas deixa eu já ir colocando aqui pra cima. Vamos lá. Eu quero chegar ao limite maior, porque eu vou ter que, né? Eu vou ter que depilar todas as árvores pra poder deixar tudo certinho. Tudo nos trinks. Já estamos chegando no topo e vamos começar. Nossa, eu não posso deixar isso aqui pra trás, não. Cara, muito bom eu ter pegado esse negócio da aranha, velho. Beleza, pronto. Agora deixa eu ver se funciona. Funciona nada. Vamos ter que subir, velho. Extended Vein. Se desse pra eu pular com esse negócio da aranha, seria muito worth. Mas, cara, já tá god demais. Vamos ir caindo aqui. Eu não preciso me preocupar com tomar dano de queda, porque agora eu tenho Falfelling. Então, mano, eu nunca vou morrer de queda. Tô sussu. Pegar todas as madeiras. Algumas eu acho que deve ter... Não. Ah, tá. Já tá tudo comigo. E agora eu já consigo pelo menos fazer os crates ali, né? Vamos ver, vamos ver. Eu quero fazer um, mano. E ver o verdadeiro tamanho desse baú, velho. A gente conseguiu fazer 21. E aqui vai... Pepita de ferro. Tá, vamos lá. Já vamos ver. Esse daqui... Nossa, esse aqui é bem pequeno, mano. Tá, vamos ver esse aqui. Ó, esse daqui já é bem maior. Caramba, muito maior mesmo. Ué, eu não consigo pegar todos de uma vez. Ah... Enfim, esse daqui pra gente fazer... Ai, já vai mais coisa, mano. Já vai mais madeira, mas deixa eu ver. Big Crate. Caramba, já é bem grande, mano. Só que eu vou precisar de mais madeira. Cara, será que tem alguma seed de Wack? Eu acho que tinha aqui. Eu acho que é isso. Pera, deixa eu já colocar todas essas coisas aqui. Não, colocar aqui. Eu tenho bônus, qualquer coisa eu posso tentar fazer crescer. Vou colocar essas coisas pra cá. E agora vamos pegar aqui. Nossa, mano. Nossa, eu tinha esquecido desse presente do Tomé, mano. Nossa, eu tenho madeira infinita, mano. Pra fazer esses baús agora, eu não preciso nem me preocupar. Deixa eu guardar esse negócio aqui. O problema vai ser depilar essas madeiras. Tem como depilar de uma maneira mais fácil? Eu poderia fazer uma máquina do crate e já passou da hora também, né? De eu começar a aprender sobre essa questão do crate, mano. Eu acho que eu consigo, velho. Eu consigo. Mano, é que é assim, família. Vamos lá. Pelo que eu me entendo, eu não sei, pior que eu não sei quanto tempo demora. Eu espero que seja rápido até. O Newton, ele tava fazendo algumas coisas aqui sobre crate, né, mano? Ele tem bastante coisa sobre crate. O crate meio que é como se fosse uma energia mecânica. Nossa senhora. Então precisa de todos esses negócios pra poder ficar girando aqui. Nossa, mas aí é doideira demais, né, mano? Os negócios têm uma engrenagem aqui, mano. Ai, até eu aprender a fazer sobre isso. Bom, eu depois vejo, porque agora vai ser mais complicado. Porque, mano, eu pelo menos quero fazer um baú pra eu pelo menos já começar a... Pra eu começar a fazer os rolês, né, velho? Mas... Cara, deixa eu já pegar aqui. Vamos lá fora. E agora eu vou tentar fazer o outro novamente. Beleza, a gente fez esse. Nossa, eu vou precisar de dois desse. Tá, mas eu tenho na mão. E agora, pra gente fazer o último, eu vou precisar de bloco de ferro, mano. Dois blocos de ferro, pra ser bem mais exatos. E agora a gente consegue fazer aqui a Large Crate, mano, que é o maior de todos. E olha o tamanho disso daqui. E o mais legal é que a gente consegue meio que fazer upgrades dentro dos... Mano, é um negócio muito louco, velho. Sério, é um negócio muito maluco. Eu não conhecia esse mod e eu achei ele, tipo assim, muito doido, velho. E agora a gente pode fazer Não! Anta! Anta! Ai, velho, eu odeio minhas burrices, mano. Nossa, agora eu antei demais. Eu sei que antei não existe, né? Mas eu antei, velho. Nossa, deixa eu pegar tudo isso aqui, velho. Vamos lá. E agora a gente pode fazer, mano. Deixa eu fazer tudo aqui que dá. Eu tô
tá faltando espaço aqui na minha vida. Deixa eu ativar aqui o negócio que fica tudo certo. E aí, pra gente poder fazer, a gente vai precisar disso daqui. A gente fez dois. Aí a gente vai fazer esse daqui, que é o primeiro nível do upgrade. Dá pra fazer mais? Não, falta mais dois. Eu vou fazer mais, porque eu não sei exatamente, né, mano? O que que depois vai acontecer? Tipo, no sentido que eu digo de depois, quantos upgrades eu consigo colocar, tá ligado? Então eu quero ver se limita apenas um, se dá pra colocar mais. Isso é algo que eu ainda quero descobrir e a gente vai descobrir junto. Então deixa eu fazer aqui mais uns crates pra gente. A gente faz mais um desse, temos dois. E, nossa, a gente vai precisar de mais madeira depilada e eu vou precisar... Nossa senhora, meu Deus do céu, tô entrando num caminho sem fim. Esse mod aqui, mano, eu vou ter que fazer a máquina depois. Tá, vamos lá, eu fiz esse. Ah, eu, na verdade, eu acho que eu já posso colocar pra dar uma olhada. E aí, como é que coloca? Ah, eu preciso... Ah, necessariamente eu só posso aplicar no que é large. Eu acho que eu acabei fazendo as coisas erradas, tá, família? Eu precisava fazer um big crate para depois vir aqui e fazer o upgrader. Então aí eu teria sim espaço para fazer o que eu queria. Então eu vou colocar aqui agora. Vou colocar o upgrader. Ah não, mentira, que é só... Ué? Ah, eu acho que eu tô entendendo. Pera, small. Cara, eu não conheço, eu acho que eu tô fazendo as coisas tudo invertido. Ah, eu posso fazer assim. Eu não... Ah, daí eu posso ter outros. Ah, da hora. Acho que agora sim fez sentido na minha cabeça. Cara, que show, velho. Tem aqui o item Fielder, mas eu acho que o máximo que a gente pode ter é aquilo ali. Posso transformar em Hopper. Ah, eu acho que é isso. Depois eu posso colocar aquelas coisas e transformar em outras. Mas, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 vezes 8, a gente tem 144 espaços. Eu não lembro quanto que o de diamante faz. É, eu tenho de diamante, tá lá na primeira digital miner. Sendo que o de diamante, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3... 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A nossa crate tem 144. A nossa de diamante tem exatamente 108. Então a caixa que a gente fez é muito maior. Muito, muito, muito maior. Nem se compara. Então vai ser com ela que eu vou começar. Eu vou trocar tudo, tudo, tudo mesmo. Pra depois eu começar a fazer o meu último processo. Pra colocar ali, de fato, o meu... Nossa senhora, isso vai demorar, hein? Mas eu quero colocar ali a nossa... Nossa, agora eu esqueci o nome. O nosso Simple Storage pra poder fazer e ter uma organização melhor. Ter acesso ao nosso baú a qualquer lugar de distância. Que já passou da hora da gente ter feito isso, mano. Pra eu parar de carregar tanta mochila, tanta coisa desse jeito. E cara, eu nem percebi que eu tô com o negócio de visão noturna. Muito, muito bom mesmo. Então, ó, agora eu quero fazer uma última coisa. Já que eu fiz tudo isso pra poder fazer os upgrades, então eu quero fazer um último upgrade. Eu não sei se vale a pena ser mais barato fazer esse daqui. Nossa, eu não tenho nem mais madeira dessa. Eu tenho que, de fato, conversar. Cara, eu tenho uma ideia muito boa. E eu vou negociar essa ideia com o Newton, mano. Depois eu quero ver se o Newton vai topar essa ideia comigo que a gente vai fazer rios de dinheiro, mano. Vai por mim. Deixa eu ver, eu tenho baú guardado aqui? Não. Mas eu acho que eu entendi. Eu posso ir dando upgrade até chegar no large crate. É, eu fiz aqui, eu tenho guardado. Depois eu dou mais upgrade. Pelo menos tá aqui. Mas família, o que que acontece? Eu tinha falado pra vocês que no último episódio eu tinha um emprego. E eu não falei, mas agora eu irei revelar. Aguente, meu amigo. Porque eu mandei isso pro Baixa porque eu, galera, vou vender gasolina. Exatamente, eu vou ser o velho rico do posto. Eu vou ser a pessoa que vai ganhar mais dinheiro aqui nesse rolê e, mano, não quero nem saber, vocês vão entender. Cara, eu vou fazer um posto de gasolina, por isso que eu juntei tudo isso daqui. O que que é isso daqui, mano? Isso daqui, basicamente, é pra eu poder craftar nada mais, nada menos do que
o nosso concreto, mano. Porque eu vou precisar de concreto. Então, ó, já vou colocar aqui, ó, bonitinho, mano. Eu peguei aqui em grande quantidade, né, pra mostrar pra vocês. E, mano, olha isso daqui, velho. É muito concreto, já que eu peguei. E, mano, por que que eu vou concreto vermelho? Porque eu vou fazer o posto de gasolina, família. Agora eu posso dizer que está iniciado o nosso projeto posto de gasolina. É, eu ainda vou precisar pegar mais alguns minérios. Eu não sei se isso aqui já é o suficiente, mas eu vou precisar de fazer algumas coisas porque eu quero ostentação, mano. E eu vou precisar um pouco emprestado dessa máquina do Newton. Por quê, mano? Essa máquina, é, pra quem não sabe, pra você, tipo assim, pegar e fazer concreto, tem dois métodos. Primeiro, eu poderia ir ali no rio ou em alguma fonte de água, não precisa ser em rio, mas uma fonte de água, e colocar esse concreto. Quando ele tiver contato com a água, ele vai petrificar, porque agora ele é tipo uma areia, ó, família. Se eu colocar ele aqui, ele vai cair porque ele é uma areia, ele ainda não é, tipo, concretinho bonitinho. Mas, ó, se eu colocar ele aqui na água, ele vai virar concreto na hora. Por quê? Porque quando ele entra em contato com a água, ele vira concreto. Mas o Create, que é um mod maravilhoso, ele tem algumas regalias para a gente. Ele tem algumas facilidades, as quais faz todo esse processo pra gente. Porque, mano, é um saco você ter que colocar, enfim, fazer um monte de coisa. E aqui, família, se eu jogar os meus blocos, vocês já estão vendo que ele já tá fazendo um negocinho, né? Isso que ele tá fazendo, ele tá meio que soprando um algo gelado. Eu não vou fazer porque, mano, já tem muita gente. Mas, cara, basicamente é isso. Eles fazem um gerador aqui pra poder ficar girando as engrenagens. E essa máquina, ela sopra. E vocês podem ver que tá saindo uma faísca branca. Essa faísca branca vai ser o que vai, tipo, meio que demonstrar que está funcionando. Como isso aqui tá soprando um vento, meio que tá respingando água nos meus blocos. Tá tipo uma chuvinha de leve. E, ó, desapareceu aqui, mas é porque entrou, veio direto pro meu baú. E, mano, ficou pronto. É isso, família. É isso. Simples demais. Se eu não tivesse mais espaço aqui na minha mochila, vai entrar de prima, entendeu? De prima. Deixa eu já dropar mais alguns ali, ó. Ah, é que eu não posso ficar jogando, porque se eu jogo, mano, o negócio pega antes de tocar lá. Mas, cara, vocês entenderam qual que é do rolê, velho. Mano, muito top. Deixa eu pegar o outro aqui. Muito bom isso daqui, cara. Pra principalmente mexer coisa de concreto, já vai tá top pra caramba. Mas, mano, eu já vou fazer uma outra coisa. Eu vou pegar aqui as madeiras. O Newton tinha até me dado pra eu poder fazer e eu não fiz, mano. Eu vacilei. Mas ele tinha me dado o suficiente pra eu poder fazer uma placa. Ele tinha me dado a placa pra eu colocar ali. E eu já vou anunciar, porque eu não queria dar spoiler pra vocês ou que alguém talvez mostrasse. Eu não queria demonstrar já. Então aqui, ó, eu vou colocar assim, ó. Alto Posto Miranha, vai ser esse o nome, assinado João, pronto, já vou deixar demarcado aqui porque eu deixei o meu terreno, mas aqui ó, e vai ser aqui rapaziada, vai ser esse o lugar aonde eu vou fazer o projeto do meu posto de gasolina, e cara, eu quero pelo menos no próximo episódio tá com tudo pronto, a gente iniciar, quero também já ir mexendo com algumas coisas pra no próximo episódio eu trazer tudo pronto pra vocês ali, a questão dos crates, eu quero conversar com o Newton antes de qualquer coisa pra poder fazer essa loja, que eu tenho uma ideia muito legal. Acho que eu vou falar pra ele pra gente fazer a fábrica aqui embaixo, que vai ser um negócio muito louco, mano. Vamos ver como é que vai ser isso daí. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar do desenrolamento. E, cara, ai, sumiu, velho. Sumiu. Que pena, o narigudo sumiu, mano. Mas a gente começar a vender os crates, porque, mano, o pessoal vai querer comprar. Vai dar muito trabalho e eu tenho certeza que a gente vai conseguir fazer um negócio. Mas, família, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Tamo junto com força. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. E fomos!